Quase 100 pontos da CLT, a consolidação das leis trabalhistas foram modificados com a reforma empreendida pelo governo. As regras entram em vigor em novembro e podem afetar diretamente milhões de trabalhadores. O trabalhador brasileiro possui hoje o seu Código de Direitos, a sua Carta de Emancipação Econômica. Um dos pontos fundamentais da lei é que ela favorece acordos entre empregados e patrões que poderão determinar, por exemplo, a jornada de trabalho, banco de horas, tempo de descanso e remuneração por produtividade. Estes acordos prevalecem sobre as leis trabalhistas, mas não podem alterar benefícios como FGTS, 13º salário e seguro-desemprego. Há mudanças mais diretas, como o parcelamento das férias em até 3 vezes, o fim da obrigatoriedade da contribuição sindical e a criação da demissão em comum acordo. A reforma regulariza ainda o trabalho intermitente, no qual o empregado atua alguns dias ou horas da semana, e o home office, quando atua de casa. Além disso, o empregador fica proibido de demitir um funcionário CLT e recontratá-lo como terceirizado em menos de 18 meses. Com a reforma, a demissão em massa não precisará ter concordância dos sindicatos e o empregado não terá mais o direito à justiça gratuita caso entre com processo trabalhista.